senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao Quero Teatro. A gente está aqui no Copacabana Palace para a cobertura do 7º Prêmio Cesc Grand Rio de Teatro. São 12 categorias com 6 indicados cada e o vencedor leva para casa R$25 mil. Agora roda a vinheta que a gente vai mostrar para vocês quem foram os grandes vencedores do Prêmio Cesc Grand Rio de Teatro 2019. A cerimônia começou com um impactante número musical de Apesar de Você, música de Chico Buarque, composta no período da ditadura. Apesar de você, amanhã de ser dia. Zezé Mota, Soraya Ravenli, Lilian Valesca, Cláudio Lins, Vanessa Gerbelli e Vladimir Pinheiro cantaram acompanhados pela Orquestra Sinfônica Cesc Grand Rio. Mestre de cerimônias da noite, junto com Zezé Mota, Lázaro Ramos entrou em cena e deu as mãos ao elenco na canção É Proibido Proibir, de Caetano Veloso. É proibido, proibir, é proibido, proibir. A cerimônia foi conduzida pela dupla em clima de descontração e otimismo. Então, não me venham com essa conversa, com essa história de que o teatro vai acabar, porque não vai, não. Então chega de falar que o teatro está com os dias contados. Quanto mais tentam destruí-lo, mais o teatro se torna vivo e necessário. O primeiro premiado foi o figurinista Marcelo Marques, pelo seu trabalho nos musicais Cole Porter, Ele Nunca Disse Que Me Amava e O Despertar da Primavera, ambos da dupla Cláudio Botelho e Charles Miller. Pia Junqueira por Eu. O ator Bruno Cabrerizo anunciou Bia Junqueira como vencedora na categoria Melhor Cenografia pelo espetáculo Eu, Mob Dick. Bia não pôde comparecer à cerimônia de premiação. A atriz e humorista Letícia Lima entregou a Rogério Wiltgen o prêmio de Melhor Iluminação pelo espetáculo A Cor Púrpura. A coisa que mais mexe comigo é terminar o espetáculo e perceber que a gente conseguiu tocar as pessoas. A homenagem póstuma da noite foi para a atriz Ruth de Souza, falecida em julho de 2019. A plateia presente no Golden Room se levantou para aplaudir e reverenciar a atriz. O ator Lázaro Ramos se emocionou ao recordar sua vivência com a atriz. Pessoalmente, eu nunca vou me esquecer, Ruth, de que você sempre deixou a porta de sua casa aberta para nós, jovens atores e atrizes, que íamos lá no domingo para assistir filme junto. A gente sente sua falta de suas palavras de incentivo, da sua sensibilidade única, desse olhar poderoso, da gente sem falta do seu exemplo de dedicação no estudo dos seus personagens e na execução dos seus personagens. Você foi, é e continuará sendo sempre um exemplo para todos nós. Um dos pontos altos da noite, a atriz e cantora Cássia Raquel subiu ao palco para cantar Negroide. Falecida em fevereiro de 2019, Bibi Ferreira também recebeu uma homenagem póstuma. A atriz e jornalista Jalusa Barcelos anunciou que escreverá uma biografia da atriz, financiada pela Fundação Cesc Grand Rio. Outros artistas falecidos em 2019 também foram lembrados na cerimônia. O ator Fábio Assunção anunciou o prêmio de melhor ator para Leonardo Neto, por Três Maneiras de Tocar no Assunto, que também venceu na categoria Melhor Texto. O ator Murilo Rosa entregou a Patrick Amstalden o prêmio de melhor ator em teatro musical por Ao Som de Raul Seixas, Merlin e Arthur, Um Sonho de Liberdade. A atriz Cristine Fernandes anunciou um empate na categoria Especial. Vai entre
um empate entre Bel Kutner, pela direção artística da Cidade das Artes, e Márcia Rubinho, pela direção de três carreiras. Lázaro Ramos e Zezé Mota também citaram outros projetos culturais da Seis Gran Rio, como os dois teatros do Rio Comprido, um terceiro em construção, a Faculdade Seis Gran Rio, o Prêmio de Dança, que teve sua primeira edição em 2019, e a série Brasil Imperial. A atriz Andréa Horta entregou o prêmio de melhor atriz para Ana Lu Prestes, pelo seu trabalho em As Crianças. É uma honra para mim estar entre essas atrizes maravilhosas, essas mulheres guerreiras. Esse prêmio é de todas nós. Letícia Soares, protagonista do musical A Cor Púrpura, recebeu o prêmio de melhor atriz em teatro musical e fez um dos discursos mais emocionados da noite. Eu ensaiei esse discurso tantas vezes. Todas as vezes que eu ensaiava, eu tinha medo. Medo de que esse dia não chegasse, medo de que essa hora não acontecesse, medo de que o meu nome não fosse chamado. Érica Januza anunciou Tony Lucchesi como vencedor na categoria Melhor Diretor Musical por A Cor Púrpura. E Letícia Soares voltou ao palco para ler o discurso enviado por Tony, que não pôde comparecer à cerimônia. Grande homenageada da noite, a atriz Eva Vilma recebeu do professor Carlos Alberto Serpa a mais alta condecoração da Fundação Seis Gran Rio. E eu quero aqui, no momento em que lhe entrego essas flores, dizer que você, que é uma flor do nosso teatro, né, pode estar certo que nós nunca desistiremos do que estamos fazendo. E o teatro sairá vencedor nesse nosso país. Viva o teatro! O penúltimo troféu da noite foi entregue por Tonico Pereira para Rodrigo Portela, pelo espetáculo As Crianças. Mário fez essa peça com o dinheiro dele, sem patrocínio, sem nada. E ele podia ter comprado um apartamento, podia ter comprado um carro novo, né? Vendido aquele seu velho e comprado um novo. Podia ter feito uma viagem, mas você resolveu fazer uma peça de teatro, né, cara? Isso é sensacional. Obrigado mesmo, foi um prazer enorme trabalhar com vocês. Espetáculo. E o prêmio de melhor espetáculo vai para As Crianças. Esse troféu é para todos nós e para todos aqueles que fizeram seus espetáculos num ano duro, um ano difícil, um ano sem patrocínio, um ano onde a gente se sentiu completamente desamparado. E, no entanto, eu acho que poucas vezes eu vi espetáculos tão significativos. Essa foi a nossa cobertura da 7ª edição do Prêmio Seis Gran Rio de Teatro, que elegeu os melhores das artes cênicas em 2019, no Rio de Janeiro. Acompanhe o Centro Cultural Seis Gran Rio nas redes sociais, porque eles estão sempre com uma programação muito bacana, vários cursos gratuitos. E prestigiem o Teatro Seis Gran Rio, que fica ali no Rio Comprido, logo depois do Túnel Rebouças. Sigam também a gente nas redes sociais, mas principalmente, vá ao teatro!